2, 1, GO! 4, 150, esquerda 4, aperta, esquerda 3, corta, direita 5, esquerda 4, 100, direita 3, aperta, e aperta, 100, esquerda 4, buraco, 100, direita 3, abre. Para, cuidado, direita 1, aperta, 100, direita 2, 100, direita 4, esquerda 3, aperta, direita 4, talvez, cuidado, para, esquerda 4, aperta, talvez, e esquerda 1, aperta, 80, direita 4, esquerda 4, direita 4, pela esquerda, esquerda 4, longa, 150, direita 2, esquerda 4, longa, direita 5, aperta, direita 4, aperta, esquerda 4, direita 3, aperta, cuidado, para, esquerda 4, e ponte, esquerda 4, salto, e direita 1, esquerda 4, longa. E direita 3, pela direita, 100, direita 5, e direita 4, corta, esquerda 3, aperta, 100, esquerda 5, longa, cuidado, aperta, gancho à esquerda, 100, gancho à direita, talvez, abre, 100, direita 5, meio, 120, cuidado, esquerda 5, buraco, direita 4, cuidado, direita 4, pela esquerda, direita 1, aperta, esquerda 6, direita 4, esquerda 4, e para, 200, esquerda 1, aperta, talvez, direita 4, esquerda 3, longa, cuidado, aperta muito, direita 6, para, direita 1, esquerda 2, aperta, direita 5, aperta talvez, esquerda 5, direita 5, 120, direita 4, pita, cuidado, esquerda 5, aperta talvez, esquerda 4, aperta, direita 3, esquerda 5, 100, talvez, 100, cuidado, e esquerda 2, direita 4, pela esquerda, gancho direito, longa, esquerda 2, corta, direita 3, longa, direita 2, esquerda 4, aperta talvez, esquerda 1, não corta, direita 2, esquerda 3, longa, direita 6, 40, esquerda 6, corta, 80, direita 4, direita 3, corta, esquerda 3, aperta, 100, esquerda 4, corta, 40, direita 5, aperta, direita 5, aperta, 80, para, esquerda 3, corta, 80, para, pela longa, 150, direita 5, cuidado, e cuidado, pela esquerda, pela direita, pela esquerda, direita 4, 150, esquerda 30, cuidado, esquerda 1, aperta, 100, direita 3, longa, buraco, 200, direita 5, aperta, 120, cuidado, e cuidado, e direita 3, aperta, esquerda 4, 100, esquerda 4, esquerda 3, talvez, direita 3, aperta, 100, esquerda 2, talvez, 120,
esquerda, aperta, 80, esquerda 6. Direita 5, corte, 100, gancho à direita, para,